이거 시대모. 만 원. 어, 시대는 또래. 여기 쓰지 않네. Está muito apertado. Meti a mão, entrou na marra mesmo.
ventre está desse jeito. Milímetros, 4 metros de cana. Três quartos para 1,5 polegadas. Cano de 40 milímetros, 4 metros, 1,5 polegadas. Tela de metal. Fita velha de isolamento. Assim não solta mais.
tesoura de cano. Tá mais alto que a água. Não pode.
plástico. É, não deu certo, tá muito cheio. Corte com tesoura, corte com serra.
Não deu certo. Vamos tentar amanhã. Sai, bicho, sai. Não deu certo. A entrada da água com a saída da água não combina. Talvez tenha que fazer mais um buraco.